Maíra de Souza Lopes Siqueira, eu passei para a EBSER, sede, e como segunda opção passei para a Galb. Comecei em 2011, fiz INSS, fiz cargo geral, analista, então fiz por fazer, foi aquela coisa, todo mundo está fazendo, vou fazer também. Depois eu retornei com específico em psicologia em 2014, eu fiz para uma prefeitura em Unaí, Minas Gerais. Depois, em 2016, eu peguei melhor, fiz uma sequência, comecei com o Instituto Federal de Norte Minas. 2017, eu fiz Secretaria de Educação da DF, depois fiz Corpo de Bombeiros do Distrito Federal, fiz de outra instituição, outro instituto dentro do Instituto Federal. E esse ano fiz Saneago, ABIN e agora EBSER. Caraca. Eu estava estudando para ABIN, mas específico esse ano, então acabei que estudando para ABIN, eu aproveitei para fazer Saneago. Quando eu olhei o edital da EBSER, falei, tem muito conteúdo parecido, não tinha direito, eu falei, ah, vou tentar fazer esse concurso. E acabei fazendo. Tu fez a inscrição no último dia, não foi? Foi. Eu tenho que entregar. Tu achava que tu ia passar nesse concurso? De jeito nenhum. Porque eu tinha feito a ABIN e foi muito difícil a prova. Fui mais ou menos, na parte geral, eu achei bacana, porque no de português, na parte de inglês, eu consegui me sair bem, mas o específico foi péssimo. Aí eu desanimei e falei, ah, vou fazer, já estou estudando mesmo, é praticamente o mesmo conteúdo. E aí eu estava indo trabalhar com uma colega e ela falou do concurso da EBSER, eu nem tinha atentado a ele, aí eu fui pesquisar. E aí, no último dia, eu conversei com ela, falei, e aí, você vai fazer mesmo? Ela, vou, já fiz inscrição. Eu falei, quer saber, acho que eu vou fazer a inscrição desse negócio. Aí, no último dia, eu fiz a inscrição, e foi. Eu ainda fiquei em dúvida se eu pagava ou não. Aí, eu falei, ah, já tô com esse negócio feito, então vamos fazer. Eu senti que eu precisava de coisas específicas. Eu ficava estudando muito sozinha, então era muita matéria, eu não sabia onde eu ia estudar. Então eu estava indo muito mal, estava indo bem na parte geral e no específico eu estava indo muito ruim. E aí eu falei, eu preciso fazer alguma coisa e estudar sozinha não está dando certo. E aí eu comecei a procurar materiais de psicologia, eu já segui o Psicologia Nova, só que eu não confiava muito não, vou entregar também. Eu ficava olhando, ah, esse professor é um pouquinho metido, não gostei muito do jeito dele. Aí eu procurei outros materiais, inclusive fiquei em dúvida qual eu ia comprar, qual que eu ia investir. E aí no último segundo eu falei, não, vou investir. Teve até uma live que eu perguntei pro professor, eu falei, professor, o valor do curso está muito caro para quem ainda não é concursado. E eu lembro de você falar assim, é muito caro mesmo, mas vale a pena. Aí eu fiquei com isso na cabeça. Aí por fim eu pensei, ah, vou investir, eu preciso de alguma coisa. Eu faltava um mês para a prova da ABIN. Então eu falei, eu preciso correr com alguma coisa mais específica, algo mais direcionado. E aí foi aí que eu decidi comprar o curso. Quando eu fui fazer a prova, o pessoal fala SESP, que é muito temido e tudo mais, mas eu gosto do SESP. Eu acho que é uma banca coerente, eles te dão o que você vai fazer na prática, no seu trabalho. É muito coerente com o cargo que eles cobram. E eu acho que é uma banca que cobra mais entendimento, não é aquela coisa decoreba. Eu odeio ficar naquela decoreba, ter que decorar isso, aquilo. Eu gosto do entendimento. E aí, na hora que eu fui fazer a prova, não sei que santo me bateu, eu falei, eu vou contar as questões. Quantas que eu fiz certo e quantas que eu fiz errado e quantas eu deixei em branco. Fiz a prova, tive um tempinho e aí eu fui contar. E tinha algumas questões que eu estava muito em dúvida. E aí eu falei, vamos ver que talvez eu mude as questões. E aí eu contei da parte específica primeiro, falei que eram as que eu estava em dúvida, se eu ia chutar ou se eu ia responder. E aí tinha muito mais certo do que errado, e algumas questões em branco, e aí eu acabei mudando algumas certas, reli a questão e remarquei para errado. Eu falei, eu preciso aumentar o número de errados, porque senão eu vou anular um monte de questão. Quando eu passei para a parte geral, deu 20 questões certinhas, certas. Algumas menos erradas e algumas sem marcar. Quando eu contei que deu 20,
e eram 40 questões, eu falei, mentira, ou tá muito certo, ou eu errei isso aqui tudo. E quando eu saí da prova, eu tive a sensação de que foi uma prova muito fácil. E quando eu saí, o pessoal comentando, nossa, que prova difícil, nunca vi uma prova tão difícil, a parte específica, a parte de legislação estava de matar. Eu falei, gente, eu achei essa prova tão tranquila. Será que eu errei muito? Que eu já saí de outras provas desse jeito, que eu achava que eu tinha acertado tudo e tinha errado tudo. E quando eu vi 20 questões certas, exatas, metade da prova, eu falei, deve que deu certo. E a outra questão que eu ia falar, Mas aí deu certo? Tá tudo certo mesmo? estava certo, eu não tive tempo ainda de pegar o gabarito oficial na correria. Mas isso foi agora na IBSER, você Isso, na fez isso. IBSER agora. Eu não tive tempo de pegar o gabarito oficial, mas pelo extraoficial que saiu no site, eu tinha errado 5 questões do geral somente. Tá muito bom. Muito bom. E foi o maior ganho, acho, que eu tive esse ano, foi de ver que a minha evolução na parte geral está muito bacana. Eu tive isso na BIM, tive isso agora na IBSER. E foi, de certo modo, por conta do Psicologia Nova, porque eu aprendi a raciocinar em cima da prova, em cima das questões. E acabou que foi o diferencial. Uma coisa que fez a diferença, assim, eu não estudei muito tempo, mas eu gosto muito de não sair antes do tempo da prova, até para eu poder pegar minha prova e para eu construir em cima o que foi que eu errei. E aí, eu não ia ter muito tempo para estudar para a IBSER, então eu decidi. É CESP, então a última prova que foi a minha, foi a única prova desse ano. Então eu falei, vou fazer a minha prova. Peguei, imprimi outra prova em branco e fui responder. Isso uma semana antes da IBSER. E aí eu peguei e respondi. Eu vi que, em específico, eu aumentei a minha pontuação. Em geral, no geral, eu fiquei com a mesma pontuação, ali uma questão ou outra, mas ficou praticamente as mesmas respostas. E nas questões específicas, eu mudei muitas questões porque eu fui estudando as questões que eu tinha errado. E aí eu entrava no Q-Concursos, olhava os comentários, ia lá no material e olhava aquela questão. Então, a minha parte de estudar foi mais essa questão, resolver a prova que eu já tinha feito do CESP e também resolvia da Saneago, não é a mesma banca, mas também era com conteúdo organizacional. Eu acho que foi bacana, foi que eu voltei e aprendendo com meus próprios erros e vendo o que eu tinha errado e por que que eu tinha errado. Você chegou a estudar 7 horas por dia, 8? Foi no ano de 2017. Eu estava sem emprego, tinha recém-formada, perdi um monte de oportunidade de emprego e eu falei, vou estudar para o concurso. E aí eu caí naquela de que só passa em quem estuda 6 a 8 horas por dia. Eu vou estudar 6 horas a 8 horas por dia. Aí eu decidi, eu trabalhava com meu pai na época, então eu ficava, fazia serviço de escritório, e às vezes eu ia lá, colocava um vídeo, ou então pegava o conteúdo e ia lendo enquanto estava trabalhando. E aí no dia eu conseguia fazer 7 horas, ou algumas vezes eu conseguia fazer 8, mas depois disso eu saí direto para terapia. Eu acho que tem que buscar perfil de banca, foi o que fez o diferencial. Você tem que entender a banca, como que ela funciona e direcionar seu estudo para isso. Acho que também investir na parte geral, que para mim foi o que fez diferença nesse concurso. Ainda não fui tão bem na parte específica como eu gostaria, mas a parte geral, vamos dizer que me salvou também e acabou, indo para eu ser aprovada nesse concurso. Acho que investir bastante em português, que é muito chato de estudar, mas precisa. Investir na parte geral, eu investi em raciocínio lógico também. Foi uma coisa que fez diferencial. Eu entendi raciocínio lógico, por mais que eu seja de humanas, eu consegui entender. Eu acho que também dedicação. Você tem que dedicar, estudar o que você puder, mas estudar de forma que renda. De forma que você entenda o conteúdo, não só estudar por estudar. Você tem que absorver aquilo. Quanto que você já gastou até hoje em toda a sua preparação? Ah, só esse ano eu acho que eu já devo ter gastado uns R$ 2.000.
Entre inscrições e cursos. Viagens. Viagens para fazer a prova, Uber. Uber me salva nas provas. Mas, no geral, eu acho que eu já devo ter gastado, em média, até uns 5 mil, 6 mil reais. Eu acho que eu já gastei em concurso. De 2011 para cá? De 2011 para cá. Valeu a pena? Valeu a pena. Porque tem uma semana e meia, quase 2 semanas, que eu vi o meu nome lá e eu tô em êxtase até hoje. Como é que você ficou sabendo o resultado da sua aprovação? Então, foi uma história meio maluca. Foi durante a greve, e eu trabalho, eu vou de carro todos os dias pro serviço, eu vou de carona. E aí eu tava naquela de não ter carona no dia, no outro dia, que seria na quarta-feira, né? Na terça, aliás. E aí foi uma doidura, porque na quarta-feira eu tinha um compromisso cedo em outra cidade. Então, eu não sabia como eu ia fazer para poder me deslocar. E aí, por fim, eu acordei cedo e falei que eu pensei que eu ia no carro do meu pai, que tinha gasolina. E aí eu falei, eu não posso deixar o meu tio, que é quem eu vou de carona, sem gasolina. Ele também precisa trabalhar. E aí a gente se desdobrou. Meu pai tem um carro que ele vai para zona rural trabalhar. A gente pegou a mangueirinha, tirou 2,5 litros, quase 3 litros de gasolina dentro do carro, colocou no carro do meu tio, e aí a gente foi. São 100 quilômetros da minha cidade, a gente chegou lá, o ponteirinho dando reserva. A gente tinha que chegar lá sem acender a luz da reserva para dar gasolina para a gente voltar. Cheguei, combinei tudo, mas vamos sair 4 horas da tarde, que é o horário que a gente volta, porque eu ainda tenho que pegar a estrada e ir para outra cidade para eu ir nesse compromisso meu. E aí acabou que o meu tio do nada resolve falar que tinha uma confraternização da empresa. Eu falei, como que eu vou fazer agora? E eu fiquei muito brava no dia, muito brava mesmo. Acabou que meu pai teve que me buscar na cidade onde eu trabalho, me levar até a cidade vizinha que eu tinha um compromisso. E aí, enquanto eu tava no meio da estrada, tava esperando dar 6 horas que ia sair o resultado. E aí eu comecei a ver a movimentação no grupo do WhatsApp, e aí, pessoal, como é que foi seu resultado e tudo mais. E a minha colega, que me falou do edital, que ia fazer a prova e tudo mais, ela me mandou mensagem, parabéns, você passou. Eu, como assim? E eu fiquei tão feliz que eu falei, ainda bem que a porta do carro estava trancada, que deu vontade de sair correndo e pulando de alegria. Eu comecei a rir dentro do carro e da gargalhada. Eu falei, pai, eu passei no concurso que eu fiz. Ele, que concurso, menina? Eu no concurso que eu fui fazer a última vez lá em Brasília. Passei, estou em 4º lugar. Agora, esperar chamar. Vamos ver se vai chamar. E eu fiquei em êxtase. E isso ficou até hoje. E você teve vontade de desistir de estudar? Muitas vezes. Geralmente causado pelo quê? Vamos imaginar um modelo lá da terapia comportamental. Qual que é o antecedente disso? O antecedente são provas muito difíceis e desempenho ruim. A BIM foi uma dessas. Eu fiz a prova e não fui bem. Então eu falei, agora eu quero descansar disso também. Fiquei 2 semanas paradas, que foi aí que eu fui ver a EBSER. 2 semanas sem ver nada, só assistindo televisão, atualizando o Masterchef, atualizando séries, e falei, vou tirar um tempo para mim. Mas todas as vezes que eu pensei em desistir foi depois de provas muito difíceis e que eu me dediquei muito para elas. Eu estudei bastante, Corpo de Bombeiros foi uma dessas, teve esse outro Instituto Federal que eu fiz. Foram as duas, eu estudei bastante. E aí eu fui muito mal, aquela coisa de eu estar crente, agora vai dar certo. Aí quando eu ia muito mal, aí eu largava, ficava 1, 2, 3 meses sem estudar. Do ano passado mesmo eu estudei só de janeiro até abril. Esse ritmo de 7 horas, às vezes fazia 5, 4 horas. E aí eu fiquei de abril até fevereiro agora sem estudar nada. Então, sempre eu tenho esse tempo muito grande de desânimo, depois de uma prova muito, muito ruim. E o que faz você voltar a estudar? Eu vejo...
vejo, eu sinto falta do estudo. Eu fico naquela, não quero estudar, mas eu quero. Eu peguei um ritmo assim de estudar para concurso que eu gosto. Eu passei a ter gosto por estudar para concurso. Então, eu tô ali igual foi esse da Bin. Eu tava desmotivada e tudo mais, mas é aquela vontade, quero voltar a estudar, quero estudar. E aí eu acho que essa vontade, e lógico, o serviço público e poder ganhar melhor do que eu ganho hoje, e a condição de trabalho, qualidade de vida, então eu acho que isso me faz voltar a estudar. Quando que você acha que vai ser nomeada? Eu não tenho ideia, assim, eu não tô muito otimista, porque... Você não leu nem todo o edital, não, né? Eu não li o edital. Eu fui direto pra parte do conteúdo, eu vi que tinha prova de títulos, eu não tenho títulos ainda, então eu ignorei essa parte. E como eu fiz a prova, assim, sem expectativa nenhuma, eu falei, vou lá fazer. Eu não vi o edital, eu sei que é uma vaga só. Uhum. É, tanto para sede quanto para a segunda opção, que foi o HUB que eu fiz. E eu passei em quarto, então eu não sei se vão chamar mais de uma vaga, não sei se as pessoas que estão antes de mim vão ser chamadas, se elas vão assumir, se não. Então, estou naquela, tomara que me chamem, mas sem muitas expectativas. Mas você está lá disponível, que se quiser chamar... Me chamar, eu tô. Vamos lá. Falta eficácia? O que especificamente? Passar no concurso, ter um nome lá no diário. Nossa, é demais. Eu ficava nessa questão até porque eu falei que o mau desempenho me deixava cair. E quando eu vi o meu nome lá, aí sim me deu vontade de continuar estudando para concurso. Quais são os seus próximos passos? Eu estava com em vista tentar a Polícia Federal, a Polícia Rodoviária Federal, até porque muitas pessoas me falavam que eu tinha que fazer concursos gerais para depois eu ir passar em um concurso em psicologia. E eu sempre disse às pessoas, eu não quero concurso geral, eu vou fazer só específico. Ah, mas é bobo e tudo mais. Eu falo, não, eu vou fazer específico. O dia que eu sentir necessidade, o dia que eu me ver em um concurso geral, eu faço. Polícia Federal, Rodoviária Federal me chamaram a atenção. Então, são concursos aí que eu ainda penso em tentar, mas por conta dessa questão de testar se eu consigo um concurso geral e porque também é um concurso maravilhoso. Estou pensando em CLDF, vou roubar um graduado, isso é mentira. CLDF também, porque também vai para essa área organizacional, eu já estou me preparando e eu quero continuar nessa pegada. É muito concurso, todo dia está aparecendo um edital novo, eu quero fazer todos, mas... eu estou tentando focar na área organizacional, que foi meu desempenho bom, e eu percebi que eu rendo melhor nos concursos organizacionais do que nos de clínica, nos de prefeitura. Eu acho que a minha área é por aí. Tu falou que eu era metido, era chata, não sei o quê, pé torto. Tá vendo? E tu não leu os PDFs? Não. Caraca, e como é que ia passar assim? Passou. Não, eu li. Passou, verdade, pô. Passou passando. Mentira, gente. Porque tem um tempo já que eu me preparo, não é de hoje. Eu já tinha estudado alguma coisa, já tinha lido, o material veio pra complementar. E como eu falei, eu sou muito da videoaula. Eu consigo reter muito, muito conteúdo com a videoaula. A videoaula, eu assisti praticamente todas, não deu tempo de assistir todas. E o conteúdo eu usava mais para revisão, quando eu tinha tempo de ler, porque acabava que ler tomava muito tempo. E você tinha um mês só? Eu tinha um mês só para abrir, e eu acho que, se eu não me engano, foi 2 meses para abrir, acho que foi. Pouquíssimo tempo. Na verdade, eu comecei a estudar em fevereiro e fiz abrir agora em maio. Então, deu um tempinho, foi de fevereiro até maio, estudando. Quando tinha tempo, eu lia material, mas para abrir mesmo, eu peguei ali nas 3 últimas semanas, faltava paciente, eu ia lá e lia. Faltava paciente, eu ia ali, eu olhava a videoaula. Então, quando eu tinha tempo, eu ia caminho de ida, caminho de volta. Eu venho a Brasília todos os sábados, então são mais ou menos 2 horas e meia de viagem. Então, todo esse caminho eu vinha ou com fone no ouvido, ou com material lendo, então era onde eu conseguia estudar. E à noite, quando eu chegava em casa, então era desse jeito. Gente, segue a Psicologia Nova, não é fazendo propaganda e já fazendo propaganda, mas realmente faz a diferença. Eu falo
falo que eu sou uma pessoa, antes de estudar o material, depois, eu sou uma pessoa que gosto muito de videoaula, então quando eu fui fazer a BIM que eu falei, eu fui só com a videoaula, eu não tinha lido o material impresso ainda, não tinha lido, eu fui ler ele mais para CDF e depois eu tinha lido alguma coisa, então eu peguei mais aquele específico, vai cair isso aqui no CDF, ainda não terminei de ler o material todo, ainda tem alguma coisinha para ler. Então faz a diferença, eu acho que o material PDF é maravilhoso, porque é como se o professor estivesse falando com a gente. Eu acho muito didático, muito bacana. E outra que tem as lives, resolução de exercício que a gente não encontra em outro lugar. Eu acho que os comentários das questões que tem no material são maravilhosas e fazem a diferença. Não desiste, é o principal. Eu tô desde 2014 nessa corrida de... Estuda bastante, não dá certo, de fazer terapia por conta dos estudos, por conta de outras coisas também. Terapia ajuda bastante. Eu acho que também a gente tem que pensar que concurso é difícil, mas uma hora acaba dando certo. Eu sempre lembro muito de escutar. Só não passa quem para de estudar mesmo. E não tem essa história de que você trabalha 40 horas, você não passa. Se você não tem 6 horas para estudar, você não passa. É estudar no tempo que você tem, da forma que você tem. Tem pessoas que passam em 4 anos, como foi eu. Tem pessoas que demoram 7, 8 anos, mas acaba dando certo. E uma dica, o que fez a diferencial para mim nessa prova, é que eu sempre ficava muito ansiosa para fazer as provas. E eu sempre tentava revisar, como eu sempre estudava muito perto do edital, eu tentava ver toda a matéria e revisar toda a matéria muito próximo da prova. Então, às vezes, dava sábado à noite, eu estava estudando. E essa prova da EBSER, eu até estava com a matéria para poder revisar, eu estudei específico mesmo 2 semanas, assim, 2, 3 semanas, de ver legislação, de ver um pouco do que ia cair mais mesmo, de dar uma revisão mesmo. Um dia antes da prova, eu fui para o cinema, fui assistir filme, sentei ali, fiz um almoço, tomei uma cerveja, fui lá para a beira do lago, fiquei lá batendo um monte de foto, descansando realmente. Eu estava com toda a matéria dentro da bolsa, eu falei, quer saber? Eu não vou estudar não, não vou revisar nada. E aí, antes de dormir, eu dei aquela passada de olho só, a cabeça já não estava muito legal, estava com sono. Falei, fica aí, amanhã eu vou fazer a prova e seja o que Deus quiser. E eu tinha a sensação de que a prova era minha. Eu cheguei na prova e estava aquela sensação, é minha essa prova. E eu via as pessoas chegando e eu olhava, ninguém aqui tem condição de fazer e eu acho que eu estou preparada para isso. Então, não é menosprezando os candidatos, mas eu senti que era a minha hora e eu fui para a prova muito leve. Eu acho que esse foi o diferencial, que as outras eu ia muito pesada, às vezes ia com sono. Eu acho que o diferencial é, esteja com cabeça leve, vá fazer a prova tranquilo, faça coisas de lazer num dia antes, se respeite, porque o que você teve que aprender já teve o tempo todo para aprender. Show. Sure.